Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Estamos trazendo um passeio da China chamado de GGR. Coloca a imagem aí, produção. Gang Dong Gentleman Rider. No resto do mundo, esse passeio é chamado de DGR, Gentleman Rider. Só que aí eles estão pegando que é a província de Guangdong e Gentleman Rider são distinto andar dos cavaleiros e só tem TR-300, ou melhor, Raoju TR-300. Tanto lá quanto cá, a legião de fãs é enorme. Vou falar alguns dados da motocicleta, depois vai entrar o passeio num vídeo corrido direto. Vamos falar de uma motocicleta de 298 centímetros cúbicos, um 4 tempo, um 2 cilindro paralelo com refrigeração líquida, despertando 29,2 cavalos a 8.500 RPM, 27,2 Nm a 6.500 RPM, peso 200 kg, dividido pela potência temos 6.849 gramas por cavalo. Vai entrar o vídeo, eu vou parar de falar. Um tanque com capacidade de 16 litros, painel TFT, para-brisa bem generoso, freios a disco com ABS. O pneu dianteiro é um 130-90-16 calçado numa roda de liga leve, traseiro 150-80-16 também calçado numa roda de liga leve, freio a disco com ABS em ambas as rodas. Aí está o motor da Raoju e eu já coloquei o vídeo e vou deixar o link do motor de 500 cilindrada. Aí está o vídeo do GGR, é passeio tradicional e várias marcas têm feito esse passeio e eu vou mostrar mais adiante o passeio das motocicletas da Triumph. Aí no caso só vamos ver Raoju 300, é o paraíso. Procure uma moto diferente da Raoju TR-300 nesse passeio. A legião de fãs lá na China é enorme nesse modelo e nessa marca. E aqui no Brasil também não fica atrás não. Qualquer vídeo que se coloca da Raoju TR-300 é um tremendo sucesso. E vamos esperar para ver se vem uma 500. O motor já está pronto e registrado a patente. E eu vou fazer aqueles pedidinhos que eu sempre faço. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal que fortalece de coração. Obrigado por assistir os nossos vídeos.